Atenção! Informamos as unidades consumidoras das regiões Central, Leste e Nordeste que o fornecimento de energia elétrica será interrompido no dia 10 de outubro, das 15 às 18 horas, para manutenção da rede de distribuição de energia elétrica. Retornaremos com as funções normais de fornecimento o quanto antes. Ixi! Vai acabar a energia no dia 10? Eu fico pensando, como as pessoas que dependem de energia elétrica para viver ficam quando a empresa interrompe o fornecimento? Como o seu Zequinha, o marido da dona Eulália, ele depende de um aparelho ligado na energia, depois daquele acidente. Por isso que as concessionárias têm que avisar a gente, né? Avisam por escrito, com antecedência de 5 dias úteis. E avisam na televisão, no rádio, jornal e com antecedência de 72 horas. Quem tem alguma pessoa com saúde em risco assim em casa, como o Zequinha, deve ter que informar a concessionária. Essas pessoas também têm descontos na conta de luz. Basta informar a concessionária. Se ligar na concessionária, também vai saber mais sobre esse direito. E essa central telefônica funciona 24 horas por dia. Por exemplo, você sabia que pode escolher até 6 datas diferentes para o vencimento da conta de luz? Tem que falar isso pra mamãe, porque ela vive pagando a conta atrasada depois que ela mudou de emprego. Pois é, Marina. Tem que ver se estamos recebendo a fatura com antecedência. Ela deve ser no mínimo 5 dias úteis da data de vencimento. Se a mamãe esquecer de pagar a conta, eles vão cortar nossa energia? Ah, não! Marina, mas para cortar a luz, tem que avisar por escrito e tem que ser com 15 dias de antecedência. E se a pessoa não pagou a conta e vai lá e depois paga, a concessionária tem 24 horas para religar, Marina. Você só vai ter que tomar um banho frio. Do jeito que você odeia tomar banho, nem vai tomar. Isso foi uma conta que a mamãe esqueceu de pagar e eles também esqueceram de cortar a energia. Mas aí, justamente quando eu resolvo tomar banho por livre e espontânea pressão, eles cortam. Eu já não gosto de tomar banho, ainda vou ter que tomar banho frio. Mas na própria fatura de luz vem dizendo sobre a existência de faturas atrasadas, Marina. Fique tranquila, que no dia que você resolver tomar banho, ele vai estar bem quentinho. Se você quiser tomar banho agora, ninguém vai achar ruim também não, maninha.